Amigos, bem-vindos. Ele fez músicas sobre infidelidades e temas muito controversos, mas incrivelmente estavam baseadas em sua própria vida. Descubra as aventuras deste grande cantor italiano, cujas músicas foram regravadas por muitos outros grandes da música, e você talvez nem soubesse que eram originalmente dele. Descubra como nasceram suas grandes canções e muitas curiosidades que você desconhecia sobre sua vida com esta lembrança de Sandro Giacobbi. Ser amor y hablar amor. Lo siento mucho, la vida es así. Tú mi cielo y mi alma. Señora mía, supiera cuántas veces la he soñado. Começamos com um fato curioso. No momento da publicação deste vídeo, não está registrado em nenhuma página ou site da internet e muito poucos o conhecem. Trata-se do verdadeiro nome do cantor, que foi batizado como Santino Alessandro, embora seja conhecido por todos como Sandro Giacobbi. Sandro Giacobbi nasceu em Gênova, Itália, em 14 de dezembro de 1951. Bem, na verdade, em 1951 ou talvez em 1949, porque ao longo de sua vida ele às vezes mentiu um pouco sobre sua idade, principalmente para manter seu papel de galã, e por causa disso há alguma confusão nas fontes. Sua família era de classe humilde e Sandro era o segundo de 3 irmãos. Quando tinha 5 anos, sua mãe o enviou para o campo para ficar com seus avós. Lá Sandro viu como os camponeses saíam de madrugada e entravam em carros todos cantando. Ele ia com eles e não só cantavam durante a viagem, mas também enquanto trabalhavam. Foi ao lado deles que Sandro cantou pela primeira vez, em uma experiência que o marcaria para sempre. Durante toda a sua juventude, Sandro mostrou uma grande paixão pela música. Aprendeu a tocar guitarra graças a um tio e era fã de outros cantores italianos como Lúcio Battisti, Luigi Tenco e Umberto Bindi. Aos 16 anos, formou sua primeira banda e começou a tocar em bares da cidade de Ligúria. No entanto, como não estava ganhando dinheiro, seu pai o ameaçou em expulsá-lo de casa se não procurasse um emprego digno. Assim, Sandro teve vários empregos, primeiro como garçom, depois como distribuidor de sifões e posteriormente como vendedor de livros porta a porta. Depois disso, Sandro tentou estudar contabilidade, mas logo abandonou os estudos convencido de que seu futuro estava na música. Em 1971, aos 20 anos, com uma pequena gravadora e sob o nome de Giacobbi, ele gravou sua primeira canção profissional intitulada Per 3 minuti e poi. No ano seguinte, em 1972, ele tentou novamente com a música Scusa se t'amo, porém essas músicas não tiveram sucesso. Por isso, Sandro bateu a porta de uma gravadora maior, a CBS, que inicialmente se interessou por ele como compositor de músicas para outros artistas. No entanto, como Sandro estava muito insistente em querer ser um artista solo, 2 anos depois, em 1974, a CBS finalmente lhe deu sua oportunidade. Para seu primeiro single com a CBS e já lançado com seu nome completo, Sandro Giacobbi escolheu uma música baseada em uma experiência pessoal. Resulta que alguns anos atrás, quando tinha 19 anos, Sandro se obcecaria por uma mulher que morava em seu mesmo bairro. No entanto, ela não apenas era consideravelmente mais velha que ele, como também era casada e até tinha um filho. Apesar disso, aquela senhora se rendeu aos encantos do jovem e tiveram um breve e apaixonado romance. Aquela experiência de um relacionamento proibido foi expressada em uma letra, que se tornou seu primeiro single importante e seu primeiro grande sucesso. Essa música foi intitulada Signora Mia. Señora mía, supiera que mis sueños la veía aquí a mi lado. Com Signora Mia, Sandro Giacobbi, com apenas 23 anos, conquista a fama da noite para o dia vendendo 800 mil cópias do single e lançando seu primeiro álbum, que leva o mesmo título da música. Com seu famoso tema, ele se apresenta em agosto de 1974 no famoso Festival Bar, e embora tenha ficado em 7º lugar, sua popularidade e sua música continuam subindo como a espuma. Como curiosidade, neste ano de 1974, este famoso festival foi vencido por Claudio Baglioni e sua monumental música E Tu. O segundo lugar foi para Drupi com Piccola e Frágil e o terceiro lugar para Marcela Bella, a irmã de Gianni, com seu tema Nessuno Mai, que também foi um sucesso em espanhol como Ni Tu Ni Io. Sem dúvida, um espetáculo sem palavras para o talento italiano daquela época. Em 1975, após o enorme sucesso de seu primeiro disco, Sandro foi tomado por um medo tremendo de não poder repetir o êxito e de não conseguir compor uma música tão boa quanto Signora Mia. Quando ele comentou isso com seu amigo Daniel, com
quem costumava escrever as músicas, este lhe disse: "Olha, Sandro, já que Senhora Mia foi um sucesso sendo uma história real, conta-me algumas coisas que te aconteceram com algumas garotas e vejamos se podemos fazer outra canção inspirada em tua história." Então Sandro contou que quando era mais jovem tinha uma namorada que ele amava muito, mas um dia, quando se encontrou sozinho com a melhor amiga dela, ela tentou seduzi-lo e ele não conseguiu resistir à tentação. Daniel ficou encantado com a história e os dois amigos se sentaram para compor uma nova letra inspirada naquela infidelidade. Refletindo sobre como isso acontecia com mais frequência do que se poderia imaginar, eles vieram com uma frase que ficaria marcada na história da música: "Lo siento mucho, la vida es así, no la he inventado yo." Em português quer dizer: "Sinto muito, a vida é assim, não fui eu quem a inventou." Então assim nasceu, em 1975, o segundo super sucesso de Sandro, É o Jardim Proibido. Siento mucho, la vida es así. Es mi alma morada a tu lado y mis ojos decían. É o Jardim Proibido foi ainda mais bem sucedida que Senhora Mia e se tornou sua verdadeira consagração como cantor, dando nome também ao segundo álbum de estúdio do cantor e proporcionando ao intérprete uma enorme legião de seguidoras que o perseguiam por todo lado. E a verdade é que ele não se fazia de difícil e teve várias aventuras com essas admiradoras antes que o ano de 1975 chegasse ao fim. Sandro se apresenta no famoso festival La Gondola de Ouro de Veneza com uma nova canção intitulada Io Prigioniero e consegue ficar em primeiro lugar, superando grandes cantores como Peppino di Capri ou Marcela Bella. Va bene, accontentarsi, che senso ha? Io prigioniero mi sento. Sandro tinha conseguido, tinha triunfado como cantor e o dinheiro que sempre faltava em sua família começou a chegar em grandes quantidades. O primeiro que fez com seus ganhos foi comprar uma casa nova para seus pais, como agradecimento por todos os seus sacrifícios. Além disso, comprou um bar para seu pai administrar, para que não precisasse mais trabalhar como pedreiro. Neste bar, também começaram a trabalhar Sérgio e Bruno, os dois irmãos do cantor. Então chegou 1976, um grande ano para Sandro Jacobbi. Em fevereiro, ele se apresenta no histórico Festival de Sanremo, apresentando uma nova música que mais uma vez tratava de um tema bastante polêmico. A canção era Gli occhi di tua madre. Tu rimani tu, e lei, il sorriso di un tramonto, e gli occhi verdi di tua madre. E a letra fala de um jovem que vem visitar a namorada, mas ela saiu e enquanto ele espera, percebe que a mãe dela, que o recebe, ou seja, a sogra dele, é uma mulher muito bonita e parece sua filha, o mesmo rosto e os mesmos olhos verdes. E adivinhem, ele também não conseguiu conter a vontade e tudo termina em uma paixão descontrolada. O jovem, um pouco constrangido, confessa tudo para a namorada, mas ouça, você ficará de cara, porque mesmo confessando, ele não aceita a culpa e diz para a namorada frases como: "Por que você teve que sair?" ou "Não tenho culpa de gostar de tudo que se parece com você." O que você acha disso? Deixe nos seus comentários abaixo. Assim como suas outras músicas sobre temas proibidos, esta teve uma excelente recepção do público e do júri do festival. No entanto, a competição era brutal e o festival de 1976 foi vencido por Peppino di Capri com sua música Non lo faccio più e Sandro Jacobbi ficou em terceiro lugar. No meio daquele ano de 1976, Sandro Jacobbi gravou pela primeira vez em espanhol e lançou um single que continha de um lado É o Jardim Proibido e do outro Senhora Mia. As adaptações para o espanhol foram de alta qualidade e imediatamente foram um sucesso total na Espanha, de onde atravessaram rapidamente o Atlântico e cativaram todo o público latino-americano. Mi del fruto prohibido, dejando el vestido, no lo volveré a hacer más. Lo siento mucho, la vida es así. Señora mía, supiera de noche yo miraba, imaginaba todo. Outro detalhe que poucos conhecem sobre a música Senhora Mia é que Sandro Jacobbi gravou outro tema onde conta como terminou toda aquela aventura. Essa segunda parte da história se chamou Adiós Senhora e a segunda parte também foi gravada em espanhol. De buscar nuestros amores, perdóneme este adiós, guardemos el secreto.
Alguns meses depois, Sandro também lançou uma versão em espanhol de Glioque de Tua Madre, mas o tema abordado na letra era considerado tabu demais, e os executivos da gravadora não acreditavam que seria aceito na América Latina. Por isso, algo muito curioso aconteceu. Eles contrataram o famoso letrista espanhol Luis Gómez Escolar para escrever uma nova letra, mantendo a música. O resultado foi uma canção com uma letra completamente diferente chamada Amor no Te Vayas, que também foi um enorme sucesso na Espanha e na América Latina. Você se lembra dessas músicas do Sandro? Qual é a sua favorita? Deixe seu comentário abaixo e também nos conte de onde você está assistindo. Jamás he pensado más que en mí. Nos juramos ser felices, ser amor y hablar amor. Em setembro de 1976, Jacob volta a participar do festival La Gondola de Ouro de Veneza com outra música intitulada Tu mi cielo e mi alma. E embora a canção fosse excelente, o triunfo lhe foi arrebatado por Franco Simone e sua música Tu y Così Sia, que também se destacaria em espanhol como Tu Siempre Tu. Volto a repetir, a competição era tremenda e a qualidade altíssima. Sandro encerra este ano de 1976 com o lançamento de seu terceiro álbum, Meto a Lasta, onde inclui as músicas Tu, Mi Cielo e Mi Alma, e O Prisioneiro. No início de 1977, ele lança as versões em espanhol dessas grandes músicas. El amor, poco a poco. Tu, mi cielo y mi alma, cuando estás cerca de mí. No meio de 1977, Sandro retorna com um novo sucesso controverso chamado Bimba, onde descreve sua relação com uma mulher extremamente jovem, praticamente uma menina. A música foi um grande sucesso e deu nome ao quarto álbum do cantor. A propósito, Bimba significa menininha ou menina, e esse foi o título da música em espanhol. Durante sua visita promocional à Espanha, durante uma entrevista, Sandro não hesitou em confirmar que a letra estava baseada em uma jovem real que ele conheceu. Aliás, na mesma entrevista, o cantor afirmou que estava ansioso para conhecer profundamente a atriz Nadiuska, com quem tinha se encontrado em Madrid. Quando o jornalista mencionou que ela era casada e até tinha um noivo, o italiano sorriu e disse que não era ciumento. Antes de 1977 terminar e aproveitando o sucesso de seu último tema, Sandro Jacob lança um álbum intitulado Ninha, onde ele canta 11 músicas completamente em espanhol. Em 1978, Sandro lançou seu quarto álbum, Lente a Contato, que inclui duas excelentes canções que também seriam adaptadas para o espanhol. A música Volare, que seria gravada como Volar Volar, e outra canção controversa chamada Nina. Vale ressaltar que Nina não se refere a outra música titulada Ninha. Nina fala de um homem de escritório que é casado e tem uma filha, mas à noite se veste como mulher para se prostituir e ganhar mais dinheiro para sustentar sua família. Uau, que assunto! Em 1979, Jacob continua sua produção com o quinto álbum intitulado Mi Vache Ti Sei, que inclui duas boas músicas que seriam versionadas em espanhol, Me Vas Porque Si e Blue. Me vas porque sí, y si sufres por tener que mentir. Medio mundo, siempre en busca de lo que hoy he encontrado. Pero de pronto ella me escribe, ven amor, es mágico. Amor de siempre, amor azul. Durante toda a década de 70, Sandro Jacob foi uma referência da música romântica italiana, e suas grandes músicas foram regravadas por muitos outros grandes artistas, como Django, Sérgio Dalma, Oscarete Albano, Cristian Castro e Ed Santiago, só para mencionar alguns. No início dos anos 80, Sandro se casou com uma jovem discreta, com quem teria 2 filhos, Alessandro e Andrea. No entanto, o casamento não durou muito e após alguns anos eles se divorciaram. Após a separação, Andrea, o filho mais novo, quis ficar com o pai, enquanto Alessandro, o mais velho, ficou com a mãe. Durante os anos 80, Sandro Jacob continuou lançando álbuns principalmente em italiano, e foram muito poucas as músicas que foram versionadas para o espanhol. Um de seus últimos sucessos foi Sarà la Nostalgia, que também foi gravada como Será la Nostalgia, e que alguns talvez lembrem pela versão feita pelo mexicano Oscar Acier. No sé reconocer que ya no me amará. Será que mi alegría se fue como sueño. Será la nostalgia o qué será. Em
1990, Sandro Jacob retorna ao bem-sucedido Festival de Sanremo apresentando sua música Io Vorrei, composta junto ao lendário Toto Cutugno. A música, mais uma vez, era excelente, porém não conseguiu vencer o festival. Curiosamente, anos mais tarde, o mexicano Cristian Castro fez uma versão dessa grande canção e a gravou com o título Eu Queria, alcançando um sucesso muito importante no início dos anos 2000. Você sabia dessa informação? Deixe seus comentários abaixo. Quante parole che si sprecano, io vorrei fermare il tempo con gli occhi dentro i miei e fermare quei momenti ogni volta che vai via. No ano de 2003, Sandro visita o Chile e participa no famoso Festival de Viña del Mar com a música E Passa el Tempo e obtém o segundo lugar. Nos últimos anos, Sandro Jacob tem continuado a lançar álbuns na Itália e até mesmo tem aparecido várias compilações em espanhol, onde o italiano gravou novas versões de seus sucessos nesse idioma. Além disso, ele continua em turnê fazendo shows não apenas na Europa, mas também em diversos países latino-americanos, onde se apresenta ao lado de Marina Perrone, sua atual parceira, que também é cantora. Sandro tem 26 anos a mais que Marina, mas eles têm se dado muito bem e, em 2022, eles se casaram oficialmente depois de estarem juntos por mais de 13 anos. Então, pessoal, chegamos ao final de mais um vídeo e este foi um tributo a Sandro Jacob. Obrigado por assistir. Não se esqueça de deixar seu comentário sobre este grande cantor italiano. Além disso, conte-nos de onde você está assistindo. Continuaremos atendendo aos seus pedidos em cada vídeo. Se tiver alguma sugestão de quem gostaria de ver uma biografia, não hesite em nos escrever. E lembre-se, temos uma vasta coleção de vídeos no canal que podem ser do seu interesse. Procure por eles como Melodias do Passado. Até breve com mais conteúdo. Tenham um ótimo dia.